Olá, meus amores, tudo bem? Hoje a titia vai falar com vocês sobre a água. A água, ela é muito importante na nossa vida. A água serve para beber, que a tia vai beber. Você tem que beber bastante água, faz bem para a saúde. A água serve para lavar as mãos, molhar a plantinha, lavar roupa, fazer comida. Tem várias utilidades, né? Encher a piscina, vocês gostam, né? Tomar banho de piscina. Os animais também precisam beber água. Ó. A água serve para os animais, para todos, para as plantas, para as pessoas. Nós devemos economizar, não podemos desperdiçar água. Entendeu? Então, aqui, ó, a titia trouxe água para vocês verem, ó, como é importante na nossa vida. Para tomar banho, temos que fazer a nossa higiene, né? Lavar bem as mãos para evitar, né, bactéria, evitar várias coisas que causam doenças, né? Agora, então, nesse período de pandemia, temos que lavar bem as mãos, passar álcool em gel, não é mesmo? Então, por isso que a água é importante, ó, na nossa vida, para higiene, para alimentação, para beber, para lavar as coisas, viu que legal? Então, a titia vai deixar trabalhinho para vocês, tá? Atividade sobre a água. Façam com bastante capricho. Amo vocês. Beijos.